Just sipping my coffee. Espero que o meu batom fique, porque é mate e então devia ficar. Tenho uma cena no meu olho que me dói tanto. Não, não sei. Hã? Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje vai ser do tema Back to School e vai ser... Olá? E vai ser um vídeo que vocês pediram tanto, que é a minha experiência no 11º ano. Quero dizer desde já que isto é a minha opinião, que se calhar para vocês não seja a mesma, porque cada um é diferente, obviamente, e a minha opinião não tem de ser a vossa. Eu estou no curso de Ciências e Tecnologias, mas neste vídeo também vou falar das disciplinas comuns, que português, filosofia e até educação física. No final do vídeo também vou falar dos exames e da minha média, por isso stay tuned to that. E também, eu estou a vender estas beldades, por isso, se vocês quiserem comprar, falem comigo no Instagram, aqui nos comentários, porque eu quero vender isto. E pronto, é isso, vamos passar para o vídeo em si. Falando assim por alto deste ano que todos diziam ser o pior ano da vossa vida e vocês não iam ter tempo para nada e blá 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 blá. Bitch, no way. Não sei que se tens problemas em gerir o teu tempo, mas eu não achei nada disso. Eu estive metida em muitos projetos deste. Lista da Associação de Estudantes, projetos fora do YouTube que requerem muito trabalho, teatro, natação e ainda tinha família e amigos. Eu consegui conciliar tudo, porque é que vocês não vão conciliar? Certamente com muito menos atividades. Eu preferi de longe mesmo o 11º ano ao 10º ano. O meu 10º ano, como vocês sabem, foi horrível. Se viram o meu vídeo do ano passado, vocês descobriram que comecei a sofrer de ansiedade assim, mesmo à grande. Foi um ano de adaptação muito complicado para mim. Tinha muita pressão em cima de mim e, tipo, foi horrível. 10º ano foi mesmo para esquecer. Este ano não foi assim. Eu estive calma dentro dos possíveis, não é verdade? Eu gostei bastante deste ano. É verdade que o 11º requer muito esforço da vossa parte, muito trabalho, mas isso eram cenas que eu já tinha. Por isso é que não foi assim muito mal para mim, estão a ver? Eu realmente notei que a quantidade de matéria era muita, tipo, muita matéria em todas as disciplinas e brrr, mas não foi assim muito mal, percebem? Portanto, na minha opinião, 11º ano é um ano que realmente requer muito trabalho da vossa parte, mas não é assim muito mal, como toda a gente diz, desde que vocês se esforcem bastante. Agora, passando às disciplinas mais concretamente, tipo, cada uma delas. Português. Quem me conhece sabe que eu até gosto, porque eu safo, não estou a ver. Mas, epá, não, não. Obras antigas, tipo, não interessam para nada. Se bem que eu preferi, tipo, mil vezes este ano ou 11º ano. 11º ano foi tão chato. Vocês estudam tudo obras, basicamente. Muita gente fala muito mal dos Maias, mas, pessoal, eu gostei bastante dos Maias. Eu arrependo-me de ter lido aquele livro de 700 e tal páginas, só por uma razão, porque eu safava-me perfeitamente sem ter lido aquilo. Estava tudo na internet, basicamente. Os resumos dizem tudo o que nós precisamos saber, mas, por outro lado, eu gostei de ter lido porque vocês estão a ver o que eu leio, né? De cenas de teenage e assim. Portanto, comecei a abrir horizontes aqui no meu coisa de leitura. Pronto, foi só por causa disso. As obras que eu gostei mais e para mim foram as mais fáceis de compreender e assim de estudar foi o do primeiro período, que é o Sermão de Santo António aos Pés. Muita gente não gosta porque é seca, tipo, é seca, mas entende-se bem na perfeição. E também gostei muito do Frei Luís de Sousa. É um texto dramático e é super giro. A história em si. Gramática, não há nada de novo, é só ali umas coisinhas. E meninos que estão no básico, no segundo ciclo, whatever, ouçam-me com atenção! Vocês vão pegar na vossa gramática e vocês têm de saber tudo o que está ali, ok? Tipo, orações, pronomes, determinantes, tipo, aquelas coisinhas todas tão fáceis. Funções sintáticas! Vocês têm de saber isso tudo, tipo, I don't care. Vocês vão me agradecer depois, ok? Não custa nada e é sempre a mesma coisa. E por favor, façam favor a vocês mesmos. E decorem já mesmo, memorizem-se já, percebam-se de uma vez por todas. Porque depois vocês vão para o secundário e é exatamente a mesma coisa! Depois, há pessoal no secundário que passa tempo a estudar gramática e eu fico tipo, vocês não têm nada melhor para fazer. No secundário há que fazer opções do que é que vão estudar e do que é que não vão estudar. Vocês não podem perder tempo a estudar gramática, pessoal, aquilo é tudo a mesma coisa, ok? Vocês vão me agradecer depois, a sério. Português eu terminei o ano com 16, eu acho que não baixei, eu acho que inglês é sempre a mesma coisa, vocês, epá, só melhoram assim um bocadinho a gramática. De resto não há nada de novo, sempre gostei bastante e fico assim um bocado triste por não ter mais inglês, tipo, na minha vida. Eu terminei com 17. Educação física é sempre a mesma cena, né? Tive 16. Filosofia. Eu odeio filosofia. Tipo,
era mesmo aquele teste que eu estudava de véspera. E pessoal, eu nunca estudo de véspera. Mas filosofia era aquele teste que eu estudava 2-3 dias antes. Então tipo, o ano passado eu ainda fazia os resumos tipo todas as semanas, sempre que chegava à casa, passava a limpo os apontamentos, mas este ano eu não fiz nada disso, tipo, eu caguei-me completamente para aquilo. A do primeiro período foi bastante engraçada, foi muito gira a do primeiro período, adorei, tive 17. No terceiro período eu tive 12. Aquilo é só amarrar e a única coisa que eu gosto de filosofia é porque dá asas ao nosso espírito crítico. Graças a Deus que já acabou. Agora eu vou falar das disciplinas do meu curso. Biologia e Geologia. Por mais incrível que pareça, eu adorei. Biologia e Geologia, 11º ano, foi o que eu mais gostei de estudar para o exame. Eu sabia aquilo tudo de cor. Eu gostei bastante, vocês depois vão perceber. Há novos conceitos muito interessantes. Estou a ser sincera, mesmo muito giro. E eu não gosto nada da área de corpo humano e saúde, tipo, odeio isso. A gente aprende cenas mesmo interessantes. Eu posso estar a parecer sarcástica, mas eu estou a falar a sério. Agora, eu estou a dizer isso, mas vocês precisam de tomar tempo, porque eu estudava todas as semanas. Isso sim, estudava todas as semanas. E eu percebia, de facto, aquilo. Eu tinha amigos meus que estudavam na véspera e diziam que não percebiam que era bem difícil. Portanto, vocês precisam de estudar. Eu estudava todos os dias. Os únicos dias que eu não estudava era quando começava, tipo, um novo período. Tipo, aquela primeira semana ali. Ou então, acabava a época de testes e ficava ali. De resto, eu estudava todos os dias. E eu prefiro mil vezes estudar um bocadinho todos os dias do que estudar muito. Portanto, eu fui a exame com 16. Na primeira fase de biologia tive 12,5. Depois eu fui à segunda fase e tive 3,5. Portanto, a minha média interna de biologia desceu para 15. Mas, so good. Já acabei. Em biologia, vocês vão aprender o que é meiose. Aquilo no início pareceu-me bem difícil. E meu Deus, confusão. Foi muito difícil para mim perceber aquilo. Eu só percebi aquilo mesmo bem quando foi para o exame. Vi montes de vídeos no YouTube, portanto vocês que vejam, porque vai vos ajudar também. E há uma música muito fixe que me ajudou também. Vou deixar aqui em baixo na descrição. Está mesmo espetacular e se vocês perceberem inglês, vocês vão perceber. E dá muito jeito. Matemática. É preciso muito esforço da vossa parte e muita prática, mas eu gostei bastante. O primeiro período foi horrível para mim. Eu tinha-me dedicado mais às outras disciplinas e não correu assim muito bem, mas o segundo e o terceiro período gostei bastante. Acabei com 18, fiquei muito contente. Físico-química, eu adorei físico-química deste ano. Física então foi espetacular, os movimentos, tipo, I love it. Muitas pessoas detestam, boa sorte para quem detesta, eu pelo menos gosto. Física e mesmo a química é bastante giro. Há pessoas que gostaram muito de química porque era fácil até. Pessoalmente, eu gosto muito de física, mas eu sofro mais a química. Se calhar a química é mais objetiva, mas eu adoro física e adoro mesmo, de fundo do meu coração, resolver os exercícios que vocês vão resolver no primeiro período. Porque é tão fixe. Parece que vocês estão a jogar um jogo. Mas é assim, eu gosto da matéria porque já estudei e porque sei de cor. Porque no início, quando eu aprendi, eu batia com a cabeça nas paredes que não percebia nada. Eu tenho um conselho que eu vos dou. Quando vocês aprendem uma matéria nova, façam um formulário. Eu tenho aqui o meu, posso-vos mostrar. Esta capa aqui foi a que eu usei para estudar para o exame. Isto tudo são os meus resumos que eu fiz ao longo do ano, quer dizer, dos 2 anos. E depois, quando chegou à reta final, eu juntei tudo aqui e usava para estudar. Por exemplo, isto aqui. Quando chegou à altura que eu dei esta matéria, eu escrevi tudo aqui. Todas as fórmulas, estão a ver? Depois, quando estava a fazer os exercícios, pegava nesta folha, nestas folhas aqui, e ia acompanhando e aquilo já não parecia chinês. Ajudava-me bastante. A minha nota antes do exame foi 18. Depois eu fui ao exame, tive 11,4. Fiquei muito triste, porque sinto que estudei muito para aquela nota de merda. Então fui à segunda fase e tirei 16 ponto tal, o que foi ótimo, porque assim consegui descer apenas um valor, porque com 11 eu tinha descido 2 valores. Assim terminei física com 17. Agora, falando mais concretamente da minha média em si, antes dos exames a minha média era 16.7, não sei bem. Com os exames desceu para 16.3. Os exames em si não é nada de especial. As pessoas é que fazem grande alarido sobre isso. Na realidade é apenas mais um teste, por isso tentem manter-se calmos. Eu sei que parece grande hipócrita a dizer isto, mas eu tento me convencer a mim mesma disso. Espero que vocês consigam também, porque não vale a pena estar a estressar. Eu pensava que quando chegasse ao final do ano ia estar muito desmotivada e não ia ter forças para estudar para o exame. Felizmente estava enganada, porque ainda restava aqui um bocadinho de forças para lutar e ainda fui à segunda fase. Portanto, acreditem em vocês e não desistam. Claro que houve dias em que eu
preguiçava um bocadinho mais, mas eu tinha muito autocontrole e conseguia assim estudar. Tipo, fazia 3 exames, estudava a teoria, dividia o dia em 2 para estudar, por exemplo, de manhã a biologia, à tarde física, ou então só um dia física. Eu adorava estudar física, eu, tipo, preferia estudar física à biologia. Aconselho vivamente a vocês optarem o método de estudo do caderno de estudo, porque é muito importante, falando do fundo do meu coração. Porque se vocês começarem a fazer os vossos resumos e já irem estudando agora no início do ano por aí, quando vocês regressarem para estudar para o exame, vocês voltarem a pegar nestes resumos, por exemplo, o vosso cérebro já vai ter isto aqui arquivado. Ele vai se lembrar destas cores todas e vai dizer, epá, já estudaste isto? Portanto, ele vai se lembrar e não vai ser assim tão difícil vocês decorarem aquela matéria. Por isso sim, comecem a fazer resumos para usar depois no final do ano. Mais para a altura dos exames, se vocês quiserem, eu faço um vídeo com dicas. E pronto, pessoal, foi este o vídeo, espero ter-vos ajudado. Qualquer dúvida, deixem aqui em baixo nos comentários que eu vou responder a todos. Muito obrigada por vocês estarem a dar um excelente feedback e estarem a subscrever. Agradeço-vos do fundo do meu coração. Um ótimo ano letivo para vocês. Espero que corra tudo às mil maravilhas. E, é isso. I love you guys e até ao próximo vídeo. Bye!